pra caramba na bateria dois. Você percebe? Os dois estão ali na quinta posição e fazendo depois uma largada tão ruim, mas é uma largada de bolso, para brincar já pela primeira posição. Número 9, sempre na liderança, número 11 na segunda posição. 5 é o terceiro e 5 é o quarto.